Mensagem para um dia melhor. É, a nossa correria diária não nos deixa parar para perceber se o que temos já não é suficiente para a nossa vida. Nos preocupamos muito em ter isso, ter aquilo, comprar aquilo, possuir. Os anos vão passando, quando nos damos conta, esquecemos do mais importante que é viver e ser feliz de verdade. Muitas vezes, para ser feliz, não é preciso ter. O mais importante na vida é ser. As pessoas precisam parar de correr atrás de ter tanto e começar a correr atrás do ser. Ser amigo, ser amado, ser gente, ser companheiro, companheira. Eu tenho certeza de que quando somos, ficamos muito mais felizes do que quando temos. O ser leva uma vida para se conseguir. E o ter, muitas vezes, conseguimos logo. O ser não se acaba nem se perde com o tempo. Mas o ter pode terminar a qualquer momento. Pode terminar logo. O ser é eterno. O ter é passageiro. Mesmo que dure por muito tempo, pode não trazer a felicidade. E é aí que vem o vazio na vida das pessoas. Por isso, tente sempre ser e não ter. Assim, você sentirá uma felicidade sem preço na sua vida. E é o que a gente espera. Eu espero que você deixe de cobrar o que você fez, o que não fez nos últimos anos. O que você tente é realmente ser mais importante na vida das pessoas e que você realmente tente o mais importante para você mesmo. Ser feliz. Ser feliz de verdade. Agora é a hora de ser feliz. Bom dia para você.